Foram 700 downloads do aplicativo desde maio, quando o programa foi disponibilizado para celulares com o sistema Android. Cerca de 500 protocolos de serviço foram abertos pela ferramenta, que substitui a ligação para o 156 da Prefeitura. 82% destes casos foram resolvidos. Fotos de problemas como buracos ou falta de sinalização em ruas da cidade podem ser enviadas pelo celular. Foi um número significativo, mas a gente espera que mais pessoas baixem o aplicativo. Atualmente ele só está na plataforma Android. No começo do ano que vem a gente já vai lançar na plataforma para que funcione em iPhones também. Mas o aplicativo ele é muito importante. Primeiro, porque. Uh, com ele há a possibilidade de se inserir mapas e imagens. E uma imagem vale mais do que mil palavras. Então, eu acho que o aplicativo foi um sucesso pelo que ele se propôs a fazer. Então, quanto mais pessoas ut utilizarem, maior a, a análise de gravidade dos assuntos e isso torna melhor a resolução dos problemas. Todas as notificações que chegam à ouvidoria são divididas em três categorias são solicitações de serviço, denúncias ou sugestões. A poda de árvore é o serviço mais pedido, seguido da sinalização de trânsito, como o Jornal da Cidade mostrou no mês passado, foram mais de 700 ligações desde o início deste ano para solicitar pinturas de solo e a instalação de placas. Já entre as denúncias, a principal é a de terrenos irregulares, sem limpeza ou com mato alto. Nestes casos, o problema pode levar até 120 dias para ser solucionado. Uma vez que é feita a denúncia, há um prazo, que varia entre 15 e 30 dias, para que seja inserida a notificação. A notificação implica na visita de um fiscal, na abertura de um processo administrativo, para que o proprietário seja notificado a limpar. A partir daí começam a contar alguns prazos legais, 30 dias para que ele se manifeste e limpe, senão aí é o prazo para que seja feita a multa, e a inclusão ou não né, no caso de limpeza compulsória. Então, para o cidadão denunciante, a resolução do caso, que é o terreno limpo, ela demora um tempo a mais, até para garantir que o uso do dinheiro público esteja obedecendo todos os preceitos legais de notificação e não traga nenhum ônus aos proprietários. O telefone 156 também pode ser usado para pedidos de informações sobre a prefeitura. Segundo o ouvidor do Executivo, a lei acesso à informação estabelece que as respostas sejam dadas em no máximo 30 dias após a solicitação. A ouvidoria organiza um evento sobre este tema em novembro. Esse evento que vai ter, o nome dele é Conferência Municipal de Transparência e Controle Social. A ideia é envolver uh, a sociedade civil, uh, uh, as associações e o poder público em busca de uma política de transparência Pública cada vez mais agressiva, no, no, no bom sentido, de é, cada vez mais mostrar as informações públicas para que a população possa ter uh, exercer o seu direito de controle social. A conferência ela vai acontecer no dia 8 de novembro na Câmara Municipal de Limeira.